João Finil e Menezes. Thank you.
que tira, quatro, tira 10 reais no gás do bem, né? Porque é 400. E essa está com 200. E aí, a Zumba ia com o Zumba do Pai. Ontem, eu fiquei na mala, tinha 2, tinha 20 reais. Aí, o vale é demora da manhã. Peguei 10 horas, que é demora do bem. João Fininho, 1-0.